Na DPI Medical Center, sua saúde está em boas mãos. Excelência e qualidade fazem parte da nossa filosofia de trabalho. Novas instalações que vão proporcionar mais conforto aos nossos clientes e à nossa equipe médica. Além disso, ampliamos os serviços que já oferecemos. Tudo isso para oferecer mais qualidade à comunidade brasileira no sul da Flórida. DPI Medical Center, a sua saúde em primeiro lugar.